Olá, meu nome é Caio Dalaco, eu sou divulgador científico e estudante de física. E eu estou aqui com a professora Márcia Risotto, do Instituto de Física da USP, do Departamento de Física Nuclear. E nós vamos estar batendo um papo sobre uma área muito legal que a professora atua, que é uma junção entre física e arte, e às vezes física e história. Que deve surpreender para quem está assistindo aí, achar que não tem nenhuma relação, né? Mas nós vamos estar vendo aqui nesse e nos próximos vídeos que tem muitas relações. Professora, para a gente começar conversando, qual que é o papel, por exemplo, da física? Como que a física poderia ajudar em algum sentido a arte, o desenvolvimento da arte, o entendimento em algum sentido? Eu acho que a física ela tem uma grande contribuição quando ela consegue identificar os materiais presentes nos objetos, né? Seja aquilo que são visíveis a olho nu, seja também o processo da confecção de uma pintura, ou mesmo elementos que estariam dentro de um material cerâmico que correlacionem o processo de produção dela. Claro que eu poder olhar a forma, fazer uma radiografia, eu tenho informação desse objeto e da estrutura interna dele. Então, isso estaria já contribuindo para eu melhor entender aquele objeto, como ele foi confeccionado. Mas eu posso ainda olhar outros fatores, que são os materiais presentes ali. Então, identificar os pigmentos presentes numa pintura e correlacionar se alguns pigmentos que a princípio são modernos não poderiam estar numa pintura antiga. E aí já começa a correlacionar se houve alguma modificação ou se é uma pintura que se diz de um período e não é, isso poderia ajudar, né? Então não é uma datação, mas já é uma correlação, porque nós temos alguns marcadores, principalmente de produção de pigmentos, né? Que datam, né, do século XIX, século XX, século XXI, onde começam a ter pigmentos diferentes. Então você não pode ter um pigmento, a princípio, produzido no século XX que esteja no objeto do século XVII, XVIII. Então, identificar esses materiais é um fator já importante, né? Então, nós temos várias técnicas dentro do grupo que permitem fazer análises de materiais. Então, desde o uso de um acelerador de partículas, que é o LAMF aqui, a técnicas portáteis em que eu vou para o museu fazer análise. Então, esse foi outro caminho que nós escolhemos também, porque nem sempre nós conseguiríamos trazer um objeto do museu para o instituto, né? E aí não vamos analisar, não vamos estudar esse objeto. Então, há atualmente um desenvolvimento grande de equipamentos portáteis que podem ser transportados e usados no museu. E aí você começa a estudar, entender o objeto. Tem algumas técnicas de imagem que nós fazemos também. Então, nós temos uma técnica que chama reflectância no infravermelho. Então, para material, a grafite ou carvão, ele tem uma excelente reflectância, ou seja, eu consigo iluminar com luz infravermelho, pegar o que volta, a câmera é especial, que volta no infravermelho desse objeto analisado. E com isso eu consigo enxergar aquilo que eu não enxergo. Então, um traço a lápis que o artista fez, ele é revelado. Uma cena que ele pintou toda a lápis antes de produzir a cena final, né? Eu consigo ter esse registro. E para a história, como você tinha comentado para a história, pegar uma caderneta, a gente fez um trabalho desse no Museu Paulista, que é uma caderneta das expedições de 1800 e pouco, né? Em que o artista contratado para essa expedição, para desenhar e fazer todo o relato da fauna e da flora, ele escreve tudo a lápis, mas depois ele, para garantir, ele escreve com tinta ferrogálica em cima. Só que tinta ferrogálica, a gente sabe que ela tem um alto poder de degradação, né? Então, essa caderneta estava muito degradada. Mas, durante o restauro, as meninas do restauro identificaram o lápis embaixo. E aí nós fizemos a imagem com a câmera infravermelho. E você consegue ler tudo que está escrito na lápis embaixo. Então, aí o historiador chega para mim e fala assim: "Yes, a física está me ajudando", entende? Então, isso é muito gratificante, né? Porque, a princípio, é uma técnica relativamente simples, uma instrumentação específica, claro, mas eu tenho que conhecer essa parte de interação da luz, da reflectância, ver realmente, né, toda essa parte de camadas de tinta que podem, né, então, que materiais que estariam refletindo ou não, e poder gerar esse registro, né, que para o historiador é fantástico, ele tem uma nova caderneta. É, isso é muito legal, porque
aparentemente deve envolver várias áreas, pelo menos depois que vocês terminam um trabalho e têm os resultados, eu acho que isso deve ter implicações. Tem. Porque, então, pelo exemplo dessa caderneta, ela surge dessa necessidade da leitura, digamos, do resgate dessas informações. Né? Então, os historiadores, querendo o resgate dessa informação, foram para os conservadores e vamos tentar tirar essas informações. Qual foi a ideia? Vamos escanear isso. Então, como que eu vou registrar essa informação? Escaneando, seria um jeito. Só que o escaneamento, dado o alto grau de dano dessa tinta felgálica, não estava trazendo informação. Em algumas situações melhorava um pouco, mas não. Então, a física poder revelar isso, né, com essa técnica de infravermelho, trouxe um novo registro. Então, o historiador está feliz, o conservador está feliz. Outra coisa também, né? Ele conseguiu identificar realmente quais, além do infravermelho, a gente fez uma análise dos materiais, dos pigmentos que estariam ali. Então, ela também já começa a entender como que pode ser o processo de restauro dela. Porque, vamos pensar que nessa caderneta tenha, ou nesse álbum, tem alguns pigmentos também. Se é um pigmento à base de chumbo, por exemplo, que era muito comum na época usar a banana de chumbo, dependendo do reagente que ela vai usar no processo de restauro desse papel, pode brigar ou pode confrontar com o pigmento. Então, conhecer também os materiais ali era importante para o processo de restauro. Então, o restaurador fica feliz, o historiador, o pessoal da comunicação fica feliz, né? Da informação, toda a ciência da informação vai ter esse registro novo. Então, a física está ali nessa parceria. Então, acho que isso é essa interface muito importante. Né? Se você me perguntar assim, mas você está fazendo inovação na física? Não, eu não estou fazendo. Estou pegando as inovações, as metodologias, as instrumentações e aplicando para um fim específico. Mas então, por que eu preciso do físico? Porque o físico sabe ler aquela informação. Então, um dos nossos maiores desafios é interpretar o espectro lá, porque, vamos pensar, faço um tipo de análise de espectroscopia e gero, mas eu, sei lá, preparei uma amostra misturando cálcio mais ferro. E se eu sei quanto eu pus de cálcio, sei quanto eu pus de ferro, eu vou tentar interpretar o meu gráfico, e, né, meu espectro, e fazer ver se a proporção que eu pus bate. Mas eu estou fazendo coisas a partir de algo que eu saí controlado. Agora, o meu desafio está em medir uma coisa que eu não sei o que ele pôs na tinta. Se ele pôs cálcio, se ele pôs ferro, se ele misturou. Né? A gente trabalhou com uma obra da Tarsila do Amaral, que é a negra, em que ela tem verdes e azuis de colorações um pouquinho diferentes, tons diferentes. E aí, quando a gente começa a fazer análise, você sabe como ela está combinando vermelhos com amarelos para dar outra cor. Então, ou ela sai do pigmento puro, ou ela sai do pigmento que é mistura de outras coisas. E quem são as misturas? Então, nós conseguimos, levantamos a paleta dessa obra, por exemplo, que foi uma obra que estava indo para uma exposição no MoMA, nos Estados Unidos. Essa parceria grande que eu tenho com o Museu de Arte Contemporânea, todas as análises são feitas preliminarmente agora. Então, antes da obra sair para a exposição, ela é toda analisada aqui. Então, fazemos radiografia, infravermelho, ultravioleta, toda a parte de imagens e a parte da espectroscopia. Então, a obra sai com o pedigree daqui. Isso é muito legal. Isso é muito legal. Ela sai com um laudo, ela sai com um olhar técnico-científico do estado dela, de que ela tem. Isso é bom para a comparação com outras obras, né? O registro já começa a começar a formar um banco de informações. E se, sei lá, por algum motivo algum, surge, some, vamos pensar aqui, não. Essa obra some daqui até lá e não volta nunca mais. Dali a 50 anos, essa obra aparece no mercado de novo, vamos pensar assim. Conhecendo tudo que tem lá dentro, eu vendo as imagens, eu vendo os pigmentos, eu posso ir lá e falar, essa obra é pertence. Foi uma obra perdida do MAC, mas essa obra é do MAC. Entendeu? Isso é um exemplo, né? A natureza do veredito, né? Isso! Então, quer dizer, essas análises, então, estão fazendo uma outra participação, que é salvaguarda de nosso patrimônio. Em algumas situações de imagens, até, ou seja, ter o rascunho do pintor lá embaixo, ninguém vai falsificar. Então, a gente tem trabalhado muito com a Pinacoteca para fazer esse tipo de imagens,
para ter esse registro, e aí levantar a paleta, levantar o desenvolvimento de como um artista vai mudando o seu estilo, seja de pintar, seja de usar, né, elementos diferentes, pigmentos diferentes, materiais diferentes, suas obras. Então, a gente tem trabalhado ativamente nesse sentido, né? Então, eu acho que é uma linha em que a física pode atuar bastante. Talvez até deva, né? Deva, eu acho que nós somos, ou seja, é o que eu, como eu tinha dito, nós somos especialistas, nós sabemos ler essa informação. Então, o grande desafio é ler essa informação sem ninguém ter te contado como foi feito antes, entendeu? A sistematização dessas informações, né? Juntar esse conjunto de dados e começar a entender o processo, seja de manufatura, seja de produção cerâmica, né? Se uma cerâmica de uma região que foi encontrada aqui, ela usou matriz de argila dessa mesma região ou proveio de outra região. Então, nós conseguimos fazer isso. Claro, tem que analisar 50 fragmentos, 70 fragmentos, tem para ter estatística, para você começar a realmente começar a entender quais são os elementos principais, como eles estão correlacionados e começar a buscar isso em possíveis fontes de argilas de locais próximos para ver proveniência, para ver trocas. Por que que essa cerâmica está aqui dentro, né? Morfologicamente ela pode ser muito parecida. Então os arqueólogos podem até falar, bom, ela é da mesma cultura, mas quando você olha os materiais, pode ser que tenha registros diferentes internos que provieram. Ou seja, é um grupo que migrou para outro lugar, que usou outra fonte de argila, mas manteve a tradição, né? E vai gerar mais pesquisa dos arqueólogos. Isso, então. É isso mesmo. Então, o que a gente tem percebido é que cada trabalho que nós fazemos tanto gera novos questionamentos para eles, como para nós também. Vamos para o laboratório para produzir, tentar responder essa pergunta que pode não ter sido respondida na primeira. Então, um outro problema que nós tivemos foi entender por que o pigmento azul de uma coleção do Portinari, em Batatais, estava degradando, né? Na verdade, a restauradora, quando começou o projeto, percebeu que alguns azuis de algumas obras estavam degradadas. E ela me chamou para fazer as análises. Aí, claro, nós fizemos todas as análises, coletamos um pouquinho de amostras, mas não conseguimos, digamos, só pela análise dos elementos químicos, não mostrou, né, nenhuma alteração, que já era de esperar, tá certo? Ou seja, provavelmente era algum ligante ou, né, algum aglutinante desse material que estava. Mas nós conseguimos, nesse período, conversando com eles, discutindo um pouco, monitorar incidência de iluminação, medidas de temperatura, e eles começaram a fazer isso, fizeram isso e comprovaram, até chegaram à conclusão de que um dos quadros em uma parede estava recebendo uma radiação muito grande, porque era a igreja matriz da cidade, não é um ambiente museológico. E aí eles fizeram, aí os próprios restauradores refizeram o projeto no sentido de criar uma proteção para os vidros, para que essa incidência não acontecesse nas obras. E ainda nós ficamos com um fragmento desse pigmento. Fizemos toda uma parte de microscopia eletrônica de varredura para poder ver as camadas e ver o processo de manufatura, né? Porque Portinari, em particular, ficou doente por causa do uso de muitos pigmentos que eram a base de metais, né? Então, vermelho de cádmio, amarelo de cádmio, vermelho de cádmio selênio, vermelho de mercúrio, azul de cobalto, amarelo de chumbo, amarelo branco de chumbo. Então, nessa época que ele produz essa coleção, ele já estava doente. Então, ele deveria já estar mudando a paleta dele, né? Então, entender essa paleta dele, até para ver também como que ele fez essa coleção, que já é quase no final da vida dele. Com isso a gente já começou a aprender o que estava acontecendo com a obra. E aí esse dos fragmentos foi para análise com o sincrotron em Campinas, para medir o possível aglutinante ou a degradação que estava acontecendo. E a gente agora já está fechando esse trabalho. Mas isso começou em 2012, gerou uma tese de mestrado, que a Natasha foi estudar todos os pigmentos aqui na física,
simulando degradação, colocamos numa câmara de UV, numa câmara de incandescente, para ver a degradação e tentar fazer essa análise. Então, quer dizer, de uma pergunta em 2012 que foi feita, por que que está degradando, gerou um monte de trabalho depois, entendeu? Geralmente a ciência é assim, né? A ciência como um todo. Você não vai? Então, acho que a gente não pode ter essa ansiedade de querer responder na hora, né? Não acho que, porque é muito complexo, é uma situação muito complexa, né? Estava lá vendo ele pintar, eu não estava no século I antes de, né, antes de Cristo, como eles fizeram a metalurgia daquele material. Então, não sei, eu tenho que desvendar isso a partir dos meus dados. Se você quiser saber mais sobre o trabalho da professora Márcia Risotto, o link para o currículo dela vai estar aqui embaixo na descrição. Não esqueça de se inscrever no canal e tocar o sininho para receber as novidades.